and he realizes that he's a weak point in that and so he removes that weak point from the system by leaving and he feels confident enough in the community to keep it going and he realizes it's kind of like a parent realizing like your, your child has to go out and make their own way in the world you can't shelter them for forever and that's how he feels about bitcoin it's in the appropriate spot to leave it on its own in its own community and so he walks away forever and we've never heard a word from him since but it's really interesting too is the coins that we hypothesize that mine because we don't know if Satoshi, valeu, those meses, coins exactly. satoshi mined Satoshi mined the coins in the beginning to keep the network up and running because it was very early right very few people understood it or wanted to participate all of the coins that satoshi mined he's never touched them once Conseguiu lá dar which makes rename, one of the top 10 wealthiest people in the world os one of those bitcoins have, have ever moved and I think that's incredible. It's sort of a uh, he's a Prometheus type character Beleza. in a way of he gives humans fire, because Prometheus was a god or a titan I forget if he was a god or a titan in the Greek mythology. He gives humans fire and, and the gods didn't like that, so they punished him forever. And Satoshi gave human humankind bitcoin, and he sacrificed his coins. And he does that because it's perceived as fair. This that... is interpretation, tá? Falando, também é interpretação, tá? também interpretação. Tem uma outra linha em que na época que Satoshi Nakamoto deixou, o desapareceu, deixou, né? Desapareceu, tinha um bug muito sério em que o próprio Satoshi Nakamoto não conseguia encontrar uma solução. E o Bitcoin, ele poderia morrer. Ele poderia morrer naquela época, né? Então isso o pessoal levantou pelas conversas, umas conversas no Bitcoin Talk, aquele fórum é Bitcoin Talk... E aí essa, dessa época, porque isso tudo aconteceu nessa época. Então houve um bug no Bitcoin, um problema. É, Satoshi Nakamoto não conseguia resolver tal. E aí o, o Satoshi Nakamoto desapareceu. Então a, tem a parte, tem a história bonita que a é Satoshi Nakamoto saiu de cena para deixar que a sua criação tomasse suas formas e não tivesse o viés de uma pessoa determinando os caminhos, tal, lá, totalmente contra, contrário do Ethereum, né? Tem essa parte que ela é bonita, ela é super romântica. Mas tem uma outra linha também que analis, analis, analisou os, as conversas do Bitcoin Talk da época e que mostra que o Bitcoin tinha um problema, esse problema parecia que não tinha uma solução muito clara. E aí ele saiu, ele foi, foi mais para que o pessoal até criticou bastante, tal, e aí ele saiu de cena. E aí a comunidade adotou o Bitcoin e resolveu o problema do Bitcoin, né? O, o Satoshi Nakamoto, Guilherme. Não é que ele tem uma carteira com um milhão de bitcoins, tá? Acho que é na casa aí de uma dezena de wallets que diz se serem de Satoshi